Vamos até a Ilha do Sal, onde uma moradora em Santa Maria, cujo teto da casa desabou parcialmente desde 14 de setembro após as chuvas, diz aguardar até hoje pelo prometido apoio da Câmara Municipal local. Apesar de ter sido prometida uma comparticipação, diz ser impossível encontrar uma casa em Santa Maria com uma renda suportável inferior a 20 mil escudos. Elsa Martins mora com a família nesta casa da Rua das Salinas, em Santa Maria. O teto da sala desabou parcialmente depois das chuvas, a 14 de setembro, felizmente sem provocar vítimas. Mas desde então vive numa situação crítica. Graças a Deus, no momento, sou-me só que tento encontrar na casa. E por sorte, nunca sei se foi por Deus, nunca estava na sala no momento. E onde é que, desesperada, me procurar ajuda, aliás, não estava mesmo na casa, me dirigi à câmara. Onde é que foi informado que aquela semana era semana de festival, nada se podia fazer para mim. A casa não tem condições de habitabilidade porque o que restou do teto ameaça ruir a qualquer momento. Segundo nos conta, o caso já é do conhecimento da Câmara Municipal e da Proteção Civil, que prometeram um apoio que até agora não chegou. O engenheiro, ele estive ali na porta, ele estive ali, solo, ele quer nem entrar, solo e assustado, ele falou, tenho que sair dali, vou ter que ganhar as coisas, vou ter que sair dali. Nós estamos na Proteção Civil para vir dar uma ajuda. Eu fiquei assim, até me arrancar o banho, falei, com a Proteção Civil, não, mas eu não sei dele, nunca tenho onde ir bem, propriamente nunca tenho onde ir bem, vou dizer para a casa de pai e minhas filhas, mas a situação está quase o mesmo também. Onde é que minhas filhas, nesse momento de dormir, na casa de assistia, medo de não ficar ali dentro. Entretanto, segundo informações, a Proteção Civil esteve no local e, juntamente com a Câmara Municipal, garantiram que já existe uma solução e um plano para a intervenção e reparação do teto, juntamente com outros três casos de semelhante gravidade, envolvendo famílias que também viram o seu teto desabar. Embora tenham comprometido com participar do pagamento da renda de uma habitação provisória, o problema reside na quase impossibilidade de encontrar uma moradia a custos suportáveis em Santa Maria, conforme nos diz Elsa Martins. Mas já se constatar, me tenho de viver em pleno perigo mesmo. Nunca tenho onde ir bem. Infelizmente, sei isso. Me tenho de atrair os filhos dele, minhas duas filhas lá em Anitinha. Me tenho de continuar ali. Me tenho de usar a sala, diz coisas acontecendo com as coisas lá. Me tenho de usar a minha quarta cama, que a quarta cama também não está de fissura. Recebi uma chuva, como tenho medo de chuva de outubro. Nunca sabia mais nem que teria de ser a minha vida ali. Me escrevendo na tia página ali de Santa Maria, me ajudar a arranjar uma casa. Tipo, eu tenho depois, tenho mais ou menos um renda de 20 a 25 mil escudos. Ele, quer dizer que ele é tudo que não pode pagar, porque, seriamente, se não pagar aquele 25 mil escudos, já não tem problema a máquina na minha casa. Segundo a avaliação feita, a casa pode cair a qualquer momento. E por isso, a Câmara Municipal, através do Gabinete de Proteção Civil, diz que o caso está a seguir os seus trâmites normais e que existe um timing para a sua resolução que é preciso respeitar. Por outro lado, ficou a promessa de comparticipar provisoriamente na renda de uma habitação alternativa, mas que a tarefa de procurar uma nova habitação terá que ser da própria inquilina, que é, afinal, a principal interessada no processo.